água entraram. Tentaram roubar meus sonhos pra eu nunca mais sonhar. Mas mesmo assim eu não desisti. Vou tentar começar. Perdi o medo. Thank you.
cortar minhas asas, pra eu nunca mais voar. Há um espírito aqui, há um espírito que ressuscitou Jesus dentre os mortos, está aqui dentro. Isso não é brincadeira, isso é real, porque a gente tem esse poder de reação, nós cristãos. As pessoas falam, como vocês conseguem reagir em meio ao caos, em meio à tempestade, em meio à crise? Não somos nós, há um poder aqui dentro de nós. Há um poder dentro de você, você que está me assistindo ao vivo aí, há um poder aí dentro de você, chamado Jesus Cristo. Você tem a mente dele, é só usá-la. Mas toda ação há uma reação, há uma lei. Às vezes é preciso você passar pelo deserto para ter uma reação. Então, vai! Vai longe, vai, vai. Você vai longe, viu? Vai como a águia, renovando as forças, batendo o bico, renovando os bicos, trocando as penas para uma nova águia, muito melhor. No fim, é para você ser feliz. Feliz. Vai, vai longe, vai.